barco parado é a sombra de um passado. Lembra o toque de um sino que ecoa no costado. Passadas firmes no passadiço, mãos calejadas, seguram os cabos que amarram a embarcação. Os cabos, eles oscilam elegantes. Fazem da embarcação e do cais dois cúmplices, dois amantes. Mas nessa longa parada, na ancoragem acovardada, a ferrugem avançada toma conta da aventura, e no espírito livre do mar deixará de sonhar. Será apenas um barco parado, sombra de seu passado, dos tempos idos de mar, de amar e de sonhar.